Segundo a polícia, dois bandidos invadiram a agência dos Correios do bairro Promorar, Zona Sul de Teresina. Era horário de expediente quando aconteceu o assalto. As informações que nós temos é que foram dois indivíduos, né, chegaram numa motocicleta e entraram nas dependências dos Correios aqui no bairro Promorar, anunciaram o roubo, subtraíram as armas dos dois vigilantes e levaram uma certa quantia em dinheiro, né? A polícia faz buscas na região para encontrar os envolvidos no crime. Na frente da agência, um carro da Polícia Federal descaracterizado, buscando informações do crime. Onde tem estas viaturas da Polícia Militar estacionadas, fica localizada a Companhia de Policiamento Independente do Promorar. E a 300 metros de lá, fica a agência dos Correios, que foi assaltada. Mas o que houve para que um crime acontecesse praticamente ao lado de um posto policial? A explicação está no sistema de segurança da agência. Isso porque, quando acontece um assalto aqui, o alarme é disparado em uma empresa de Fortaleza, no Ceará. E embora ela tenha uma certa proximidade aqui com a companhia do Promorar, nós temos uma dificuldade muito grande em observar a presença de indivíduos estranhos àquela agência, né? Tendo em vista que a agência não possui uma porta com detector de metais, uma porta giratória, não possui o que? Não possui um sistema que facilite a polícia militar identificar que lá dentro da agência esteja ocorrendo algo de estranho, né? A porta possui um fumê bastante escuro, a viatura passa, mesmo que esteja ocorrendo um delito, um roubo dentro da agência, não tem como o policial visualizar o que está acontecendo, né?